Olá, meus amores! E aí, tudo bom? Mais um top 5 no ar pra vocês. Dessa vez eu vim mostrar pra vocês os meus 5 produtinhos preferidos até 20 reais, ok? São produtos super bacaninhas que todo mundo consegue encontrar e faço acesso de marcas nacionais, vamos dizer assim, porque tem Avon, minha Avon não é nacional, mas é de fácil acesso. E eu considero como nacional. Enfim, espero muito que vocês gostem. Let's go! Bom, no meu quinto lugar de produtos até 20 reais, eu separei esse brilho labial da Avon. Ele é na cor vermelho intenso, tem uma numeração aqui, 421. Não sei se tem a ver, mas ok. Vocês já viram ele diversas vezes por aqui. Eu mostrei ele no top 5 de gloss favoritos, não foi? Vou falar para quem não conhece. Quem já conhece pode pular para o quarto. Bom, o que falar desse gloss? Ele é super pigmentado, custa em média R$19,90, mas eu comprei na promoção, então paguei cerca de R$12,99, que eu não lembro mesmo, mas eu tenho certeza que eu paguei até R$20 nele, ok? Enfim, como eu tava falando, super pigmentado. Tem uma cor muito linda, que é esse vermelho sangue maravilhoso. Fica lindo nos lábios. É um gloss que não é melequento, grudento, ele não é assim. Vocês sabem que eu sou a louca do gloss, né? Então, eu amo demais esse gloss. Super recomendo se você encontrar ele no folheto. E se você gosta de usar vermelho nos lábios, eu super recomendo esse gloss. No meu quarto lugar, se aparece pó compacto da Fenza. A cor que eu comprei foi 02, mas ele ficou um pouco claro pra mim, então o certo seria 03. Mas enfim, meus amores, eu fiz resenha dele, é um pó muito, muito bacana, eu gosto muito, virou um dos meus preferidos. Ao contrário da Color Trend, ele é mais fininho, sabe? Até no toque você sente que ele é mais aveludado, ele é mais fininho mesmo, e principalmente na pele, quando eu aplico ele a... Como é que eu posso dizer? O visual dele não é pesar na pele, ele deixa um aspecto bem natural. Claro que dá pra ver que você tá de pó, só que é mais natural, sabe? Mesmo durando muito, ele cumpre a função dele, que é matificar a pele. E na minha pele dura cerca de 5 ou 4 horas, mais ou menos, porque na minha cidade faz muito calor, então depende de onde você mora. Tem um preço super camarada, cerca de R$9,99, foi esse valor que eu paguei nele. E compraria de novo sim, mesmo ele não durando muito. Só que compraria na cor 03, porque a cor 02 ficou um pouco clara pra mim. Então eu uso aqui pra selar o corretivo. Por ele ser mais fininho, ele não craquela. Enfim, tudo de bom esse pó. No meu terceiro lugar, eu separei dois produtos mais em um só, sabe? Eu quis enfatizar essas sombras iluminadoras da Vulti. Por esse motivo, eu separei as duas cores que eu tenho pra mostrar pra vocês, que é a cor 11 e a cor 14, que é um tom de lilás com reflexos roxos e um tom de dourado. Gente, eu estou abismada porque eu ainda não fiz resenha delas, eu tenho elas há bastante tempo, mas está na hora. Vou fazer resenha delas em breve, com certeza. Mas, gente, o que falar dessas sombras? Super pigmentadas, ficam lindas na pálpebra, tanto sozinha quanto com as sombras. Você não precisa fazer uma base de sombra porque elas já garantem um resultado magnífico, então você não precisa colocar uma camada de outro produto, de um lápis mais cremoso, porque ela sozinha já é um luxo, é do babado, sabe? Se eu pudesse, eu teria todas as cores, porque elas são maravilhosas, sério. Super recomendo. São as sombras Pure Shine, e elas são puro brilho mesmo. Eu só tenho essas duas por enquanto. Custam cerca de R$11,99, R$12. Foi esse valor que eu paguei. Não sei se os preços já aumentaram, porque, como eu falei, faz um certo tempinho que eu comprei elas. Mas eu tenho certeza que de R$20 elas não passam. Enfim, são ótimas sombras, puro glamour, puro brilho. No meu segundo lugar, sim, separei esses lenços umedecidos da Rika. São ótimos, realmente. Eu tenho que comprar. Tipo, já tô há meses sem. Eu tenho que voltar a comprar eles porque eles são muito bons. Eu uso eles pra retirar o excesso de maquiagem, base, corretivo, pó, tudo que eu tiver na pele.
E eles são ótimos porque eles ajudam, sabe? Eles removem um pouco da maquiagem. Claro que a gente tem que vir com o demaquilante depois, porque isso não é um lenço demaquilante, mas eu uso pra isso. Eu tiro um pouco do excesso, vamos dizer assim, da maquiagem da pele. Os lenços são super fininhos, têm um tamanho bacana e são muito, muito macios. Macios? Acho que é macios, né? Tem um design, uma embalagem muito bonita, bem pingente, vem 30 unidades. Então, um bichinho desse dá pra um mês, se você usar um por dia. E é isso, meus amores. E se o mês tiver 30 dias? Se não tiver 31 dias, aí não dá. Enfim, meus amores, recomendo pra vocês esses lencinhos de olhos fechados. Eu esqueci de falar que a embalagem dele é de latina. Muito bonitinha. Tem outras estampas. Eu guardo essas latinhas porque eu não consigo jogar fora. Então tenho um monte guardada. Mas enfim, super recomendo mesmo. E em primeiríssimo lugar está um item de maquiagem, uma sombra. Separei a 208 da Collins, que é uma sombra marrom mate opaca maravilhosa. Não sei quantas vezes eu falei maravilhosa nesse vídeo, mas tudo bem. Ela é linda, ela é luxo, ela é bafônica. Olha a pigmentação disso, minha gente. É de outro mundo, não é? A gente só rala o dedo e já vem tudo isso. E por ela ser super pigmentada, ela vai render horrores, sabe? Sem dúvida nenhuma, é o meu marrom preferido opaco, minha sombra marrom preferida. E é a que eu recomendo pra vocês. Muitas leitoras chegam comigo perguntando: Jéssica, qual sombra marrom você recomenda? Eu digo, 208 da Collor. Vai nessa, amiga, que você vai arrasar. Ela tem um toque bem macio, enfim, não esfarela. E eu amo demais essa sombra. Quando ela acabar, é a minha morte, sabe? Eu vou morrer porque eu comprei ela online e a loja que eu comprei fechou. Então, eu não sei onde comprar e adquirir essa sombra. Chega de choro, né? Enfim, meus amores, super recomendo esse marrom. Se você está à procura de uma sombra marrom opaca, super pigmentada, vai na 208 da Colos, que não tem erro, sabe? Enfim, meus amores, esse foi o meu top 5 de hoje de produtos até R$ 20. Espero muito que vocês tenham gostado. Conto com o joinha bonito de vocês para me ajudar na divulgação. Caso você ainda não seja inscrito no canal, se inscreva. Botãozinho fica bem aqui abaixo. Eu falei muito rápido, desculpa. Visitei o post lá no blog para mais informações. O link, como sempre, na caixinha de informações. E é isso, eu vou ficando por aqui. Super beijo pra vocês. Fiquem com Deus, até a próxima. Tchau!